E aí, galera, beleza? É nós de novo aqui no nosso carro, falando com vocês. Não pode falar galera, né? Não pode falar galera, hein? Vocês perguntam aí por que não pode falar galera? É porque todo mundo fala galera. Eu não coisa de falar galera. Ah, então eu vou ficar falando galera, então embaça. Ah, vocês não sabem o que eu encontrei nas minhas aventuras pela minha casa. Cadê? Presta atenção. Vou jogar esse negócio aqui no chão. Cadê ele? Lalalala, olha quem está aqui. É o meu querido Coisinha. E aí, Coisinha, fala oi pra galera. Oi, galera, tudo bem com vocês? E aí, galera, tudo bem com vocês? Ô, gente, eu queria falar um negócio com vocês. O negócio tá ficando meio coisado já, né? Ou não? Não, tá legal, vai. Vamos continuar, então. Ó a minha mão aqui, hein, a minha mão. É, vira, deu seta pra cá. Galera, tem que dar seta quando vocês forem dirigir, hein? Por favor, pelo amor de Deus, hein? Quem for inscrito do meu canal tem que dar seta pra dirigir. O nosso canal não é um canal veicular, mas tem que dar seta. Não é um canal veicular, porém tem que dar seta. Eu não posso ir pelo outro lado hoje, porque... é, hoje tá tendo a procissão de São Cristóvão. Então por lá não dá pra passar. Eu por aqui eu vou pegar antes da avenida lá e eu tô sossegado. Eu queria falar uma coisa pra vocês. Eu ia fazer um vídeo. Bom, eu tô fazendo um vídeo, né? Falando disso. O que que entortou aqui, meu? Não é pra entortar a filhota, fica assim, ó. Eu não sei, eu comprei esse negócio de pôr no vidro aqui, mas ele nunca fica reto. Ou ele fica assim, ou ele fica assim. Assim ele nunca fica. E não adianta, viu, querer posicionar, que ele não colabora. Ele não colabora! Ó, em agosto vai ter aqui a Grande Expo Bauru. Ah, mas não vai vir ninguém da hora, não. Time Thiago, Simone Simaria, não deu tempo de ler o resto. É, o que que eu ia falar mesmo? Ah, tá. Não, é, eu já falei disso no canal. Negócio de comentar aí, tipo, é, ó, eu me inscrevi, ativei o sino, vai lá no meu canal e faz a mesma coisa. Gente, não faz isso no meu canal, por favor, no canal de ninguém. Faz isso no canal de ninguém, eu vou deixar assim. Porque, ah, não fica um comentário legal, meu. Eu não gosto de comentário assim. E eu quero avisar vocês, não era desse comentário que eu ia falar, é o que eu queria só entrar no assunto comentário. Agora eu vou pegar um sol na minha cara. E agora? Vocês não estão me vendo, hein? Eu estou disfarçado pela sombra. Ok, ok, ok. Agora sim. Agora não, hein? Vai coisar de novo. Então, gente, é o seguinte. Dependendo do que vocês comentam, eu nem coloquei mais aquelas palavras proibidas. Dependendo do que vocês comentam, vai pro spam. E como eu já disse, se você é uma pessoa nova no meu canal, você chega lá e fala, ó, eu me inscrevi, ativei o sininho, não sei o quê, vai lá no meu canal, faz a mesma coisa, vê um vídeo, tem vídeo novo. Se você inscrever isso daí, vai pro spam. Eu não vou mais coisar negócio do spam, hein? O spam vai ficar lá, eu só vou entrar no spam, você escolher e apagar. Eu não vou ficar mais separando coisa do spam pra liberar, não. Então, tem gente que escreve comentário lá, que eu nunca... Bom, fiquei sabendo outro dia que eu entrei lá pra ver, né? Aí, que eu não sabia que a pessoa tinha se inscrito no meu canal, tinha ativado o sininho, nem nada. Então, vocês fazem isso daí, o negócio vai pro spam e depois não dá pra mim... retribuir, né, a visita, ir lá no seu canal, ver se eu vou gostar do seu conteúdo, pra depois, olha o radar, pra depois ver seus vídeos também. E aí, filho, você vai esperar eu passar ou não? Marcolino, eu tô na avenida, maluco. Então aí fica no spam, eu nem sei que você foi lá, eu sei que teve uma visualização, mas não vou conseguir ver o comentário, porque o comentário tá no spam, tá escondido, aí já era. E eu tô avisando vocês, eu não vou mais liberar comentário de spam, não. Comentário que for pro spam vai ficar lá, eu não vou ficar caçando nada, não. É, eu não comento nada pra ir no spam de ninguém. A pessoa achar o meu comentário legalzinho. Também não fico pedindo pra ir no meu canal falar que tem vídeo novo, essas coisas. Não precisa. Você comentou no vídeo, agora eu tô fazendo o seguinte, hein, uma tática aí pra vocês. Que nem eu fiz um vídeo. As pessoas que comentou naquele vídeo, automaticamente eu vou no canal. Muitas eu já vi os vídeos, mas eu vou lá pra dar aquela conferida. Não precisa escrever, eu me inscrevi no seu canal, ativei o sininho, vai lá no meio e faz a mesma coisa. Não, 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 não. Não façam isso! E se for pro spam, eu não vou liberar mais, hein? Esse negócio de spam aí já tá me enchendo o saco já. Eu acho que enche o saco de todo mundo. Aí o nego vai lá e escreve. Não escreve nada, põe duas carinhas. Ou escreve, sei lá, top só. E escreve, sei lá, show. Escreve mais nada. Então é embaçado. Vamos mandar um salve pro Ivers Online. Ivers Games Online. Ivers Games Online. É esse mesmo. É. Pro Elson Dias. É o Elson Dias, velho. Ah, eu falei do Afiliadex no outro vídeo. O Afiliadex nem vê mais meus vídeos, mas tudo bem.
Ou ele vem e não comenta, né? Que eu não sei se ele tá vendo, mas tudo bem. Pelo menos a minha visualização tá pequena, tá pouca como sempre, mas pelo menos são a mesma galera de sempre. Ih, tiozinho tá embaçado hoje. Tá derrubando uma árvore ali, filho. Tá derrubando uma árvore. Que nem diz um amigo meu, tá derrubando uma árvore. Domingo derrubando uma árvore logo cedo. Uma árvore tá seca, viu? Acho que é porque ele vai construir lá. Olha o gordinho passando na rua. Gordinho, corre, corre. Não precisa correr, o sinal tá fechado, né? Então é o seguinte, gente, eu não vou mais tirar a coisa do spam, não, né? Esse negócio que fala lá no spam vai ficar lá e eu não quero nem saber. E não dá pra mim saber se foi você que escreveu, porque se dependendo da palavra que vai lá, já era. Eu não vou liberar mais nada, não. É só você comentar alguma coisa do vídeo. Já é automático eu ir no seu canal. Não precisa fazer mais nada. Não precisa ficar com pidoncheza, que nem diz um amigo meu. Não precisa ficar com pidoncheza, mano. Já era. É isso aí. Ah, vocês viram que eu achei. Eu achei minha bolsa. Eu achei a minha bolsa com os meus apetrechos. A única coisa que eu não achei foi minha luva ainda. Ah, o buraco. Ainda bem que era raso. Ó, o meu óculos tá aqui. A minha blusa do Dr. God tá aqui. E o coisa tá tremendo pra caramba. Ó, tem uns caras que faz os vídeos e não põe thumbnail, não põe nada. Eu vou fazer isso com esse. Eu não vou pôr nada também, não. Vou pôr uns cartão, pôr uns negócios, mas... né, isso que eu... thumbnails que eu fizer no carro, não vou pôr thumbnail, não. Os thumbnails vai ficar tudo igual. Vlogando no carro 1, vlogando no carro 2, vlogando no carro 3. É embaçadíssimo. Eu estou indo trabalhar. Agora é domingo, viu? Agora, ó. Hoje é domingo. Que hora que é? Meu rádio tá desligado. São 7 horas e 54 minutos. Eu entro às 8. Mas eu já cheguei também. É ali, ó. É ali, ó. É ali. Então, galera, vocês fazem esse favor pra nós? Não é pra mim, pra todo mundo que segue os canal de todo mundo aí. Escreve mais essas coisas aí, não. Não precisa. É. Nossa, tem gente que ainda põe RTB com só as letras, RTB. Aí é pior ainda. Aí não vai mesmo. Em ver, outro dia eu descobri um comentário aí que fazia... Isso é 3 meses que tava escrito lá, mas tava no spam. É que eu não vou mais caçar, né? Agora os comentários que for pro spam, filho, vai ficar no spam e eu não vou tirar, não. Que é isso aqui no chão, mano? Vou parar aqui, porque eu já cheguei. Vocês estão entregues. Então é isso aí, hein? Vocês veem direito o que vocês comentam aí, ó. Eu vou ver se depois dá tempo de gravar um vídeo hoje. Mas eu acho que não vai dar, mas tudo bem. Então vamos combinar certinho, legalzinho. Vocês vão lá, escrevem os negócios dos comentários, dos vídeos aí, depois nós visitamos o seu canal e fica tudo beleza, ok? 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 Então, eu não falei que vocês, a coisinha está aqui. Nossa, o Eli tá 46 minutos, esse, mas é 7, 7 minutos. Ó, coisinha, ô, coisinha, voltou. E mais que tem aqui? Não tem mais nada. Ah, tem um coisinha aqui, cadê? Aí, onde jogaram o negócio? Olha quem está aqui. Calma, calma. Ele é o cão de guarda do canal. É o cão de guarda do canal. Agora eu vou embora porque tá na hora de trabalhar.